Gorillas in the Boss Dog, Planet of the Apes. Aqui, todo mundo se desencontrou, eu aguardando o Felipe, vindo de Guará. O Cícero não me aguardou, já foi pra frente. Talvez a gente se encontre lá na divisa, né? Eu tô aqui no posto de gasolina de Cunha. Uma água, um lanche, aguardando o Felipe. É isso aí. Tava marcado para nos encontrarmos aqui nesse posto às 9 horas da manhã. 5 para as 11. E ainda tô aqui. Cícero já foi pra frente. E eu aguardando o Felipe consertar a moto dele. Passei o Big Trail assim. Olha o horário. Caminho de Cunha para Paraty. Essa cascatinha aqui antes de chegar na estrada de terra. Vou mostrar aqui, ó. Eu estou aqui. Vim na frente encontrar o Cícero. Vou até lá na frente, vou esperar mais uma hora pelo Felipe. Vamos ver o que, que vai dar. Já são 4 horas de atraso. Vamos ver, né? É isso aí, gente. A paisagem é essa aqui, ó. Legal, né? Mais um trecho aqui. Vou mostrar pra vocês. Acabando o asfalto. É isso aqui. Olha que paisagem bonita. Parque Nacional da Serra do Mar. Em Cunha, direção a Paraty. Aqui acaba o asfalto. Essa é a estradinha de terra que vai levar a Paraty. Vamos enfrentar. Se vocês olharem para trás aqui, é isso aqui, ó. Ok? Vamos ali, ó. Parei para esfriar um pouquinho os freios aqui. Né? Uma toca daqui, estradinha de terra braba. Olha só lá atrás como é que está a situação. Olha que paisagem bonita aqui atrás de mim. E aqui é a estrada. É isso aí que nós vamos enfrentar. Sozinho, Cícero foi na frente. E o Felipe está vindo aí. Espero ter tudo bem com eles. Eu sigo em frente. Estrada de Paraty. Uma pontezinha precária aqui, mas tranquilo até aqui. Estamos chegando no fim dela. Aí, gente, ó. Paisagem em volta é essa aí. Ok? Aqui sou eu. E aqui nós vamos pegar agora o asfalto. Lá. Tá vendo? Daqui a pouco estamos na Fazenda Americana. Vamos encontrar com o Cícero e aguardar o Felipe. Ok? Estamos chegando em Paraty. Lá no fundo, ó lá. Paraty. Mais alguns quilômetros, a gente vai na Fazenda Americana. A estrada tá boa agora, o asfalto. Valeu! Buraco, aqui, ó. Tudo bem. Acabei de encontrar o Cícero, que tava perdido na frente aqui. Olha ele aqui. Tô perdido aqui, esperando o... Num barzinho, pra variar. Esperando o Felipe. Ele tá perdido, ele tá agendado. Ele tá agendado aqui, lá, né? Tá esperando os perdidos. Olha só. Aqui. Finalzinho da estrada aqui, vai dar em Paraty, ó, o Cícero aqui. Tá só, ó, gente. Tá só 3 horas e 36 minutos atrasado, coisa pouco. Mas não foi culpa minha, não. Olha os passarinhos aqui. Serra do Mar, ó. E aí, Cícero? Beleza? Coisa linda, cara. Coisa linda. Puta. Você conhece pássaro? Que pássaros são esses aí? Chegar mais perto. Como aqui, eu diria pra minha esposa, isso aí é curiosinho do mato. O
Curiosinho do Mato, como é que é? Curiosinho do Mato. Aqui, a Serra do Mar aqui. Estamos aguardando o Felipe, mas ele já avisou que não vai vir, nós vamos seguir em frente. Paramos aqui para tomar uma cervejinha num bar.